só vai acabar quando eu te matar. Não tem esperança de um dia voltar. Tem ideia de quantas pessoas eu matei? Essa cega, mas foi algo que eu jurei. Vou me tornar um guerreiro depois de te matar. Mas vou encontrar em Valhalla. Eu sou filho de Thor, Thorfinn, nome de Odin. Te desafio pra um duelo, então não fuja de mim. Na nossa primeira luta tão facilmente eu perdi, porque o ódio eu senti, mas eu não vou desistir. Todos somos escravos de algo, seja de um dono ou de um passado. Eu traí pessoas boas e fiz coisas ruins, tudo para não ser fraco. Eu me tornei muito amargo, e no meu olhar você percebe isso tudo em Trouxe mim. a cabeça do capitão, Prometeu, eu, então, guerreiro da Islândia, vou arrancar seu coração. Em nome da espada do meu pai eu desafio você pra um duelo até um de nós morrer. Sempre que eu fecho os meus olhos ainda posso ver